Boa tarde, meus amigos. Tudo bem com vocês? Com amigo, tudo ótimo. Ó, vocês aí, ó. Que bênção de Deus aí, ó. Quinta-feira aí, ó. Dia de quinta-feira. Aí tá aí, ó. Casa verde, tá chovendo. Bem cedo. Agora são 3 horas da tarde. Tá chovendo o dia todo. Vai chover o dia todo hoje. Meu Deus. E aí, como é que tá aí, ó? Só a bênção de Deus, hein? E aí, meus amigos. Não se esqueça de deixar seus likes. Para dar fortalecer nosso canal aí. Deixe seus comentários. Possa incentivar nós mais ainda. Tá gravando pra vocês, beleza? Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.